aqui, Chipiro! Tamo ao vivo! Podcast! Cachorro? Que cachorro? Que cachorro que é isso? E você, pequenininho, que cachorro? Vai ser o programa inteiro de Márcio Maroto! Eu tomei o Renato Tortorelli, desculpa! Ah, que cachorro que é isso? Ok, Chico Piero! Falando em dia do dublador, né? Falando em dia do dublador, entra um doente falando. Tamo no ar, hein? Ponto, como sempre, sem atraso, hein? 12h34, começando mais um podcast. Hoje vamos de hora extra, hein? Hora extra porque o nosso convidado caiu aos 45 do segundo tempo. Não. O gol de ouro, né? Tomamos ali. Achou que era remoto. É. Ah, vamos mandar o link? Vamos. Ó, pra quem dubla o Tony Stark, isso é bem burro, hein? Puta que... Tamo ao vivo, qual a chance dele voltar depois dessa? Saudade que a gente nunca viveu. A única armadura que tava aqui era com o Alex de moletom.